5h31, você ouviu aí o sonsaço do Rolling Stones, Anybody See My Baby? Daqui a pouquinho tem muito mais, já você vai conferir com a gente aqui, Jim Helms, Jim Brackman, Hilary Scott, Lady Antebellum, também Ana Vitória, Tina Arena, Bon Jovi, Maria Rita, só música boa na sua tarde e muita informação. Olha, a Petro